She packed my bag this 9 pre-flight, 0 hour 9 a.m. And I'm gonna be high as a kite by then. I miss the earth so much, I miss my wife. It's lonely out in space on a certain time. Let's fly. And I think it's gonna be a long, long time. To tuck them brings me round and get to find another man that think I am at home. Oh no, I'm a rocket man, rocket man, burning out of fields of hair alone. And I think it's gonna be a long, long time. To tuck them brings me round and get to find another man that think I am at home. Oh no, I'm a rocket man, rocket man, burning out of fields of hair alone. And I think it's gonna be dá pra não se arrepiar. Tô arrepiado, não real. Tem como não se arrepiar. Que coisa mais linda, maestro. Que prazer te receber, né? Aqui. Muito obrigado. Sir Elton obrigado, John. Gabi. Maestro Rogério Martins, que coisa mais linda. Que alegria receber aqui você hoje. A gente tá precisando, né? Desse carinho no nosso coração hoje. Você veio num dia excelente. Maravilhoso. Prazer estar aqui. Muito obrigado pelo convite, agradeço a toda a produção, agradeço a vocês. Maravilha. É, e um dos motivos do maestro estar aqui hoje, né, porque essa semana estreia. Exatamente, Rocketman. É o filme que conta aí a trajetória. Sir Elton John, que pra mim é um dos artistas mais incríveis que o mundo já deu. Eu concordo. Eu acho que você concorda, né, maestro? E nós estamos, inclusive, representando o Elton John nesse lançamento do filme, porque o nosso trabalho é reconhecido, o único cover oficial no Brasil. Que bacana. Exatamente. É o cover oficial da América Latina, sim, reconhecido internacionalmente. Ou seja, sim, você vem de uma carreira aí... Já há quantos anos fazendo Elton John? Olha, um pouco mais de 25 anos. Olha só. Desde que começou a empreitada e começou despretensiosamente. Ah, é? Como é que foi? Numa época, assim, eu sempre fui músico de carreira e eu toquei com vários artistas e várias bandas, né? Fiz arranjos para muita gente. E há 25 anos atrás, um pouquinho mais, eu tocava numa banda de Beatles, que era o Beatles Forever. E tinha um grande amigo, tinha um grande amigo naquela época, que era o Philip Marshall, que depois daquilo ele mudou para a Inglaterra, está lá até hoje com família e tudo mais, e virou um lord inglês. E ele sugeriu para mim naquela época que montasse eu era o quinto elemento da banda, né, representando o George Martin. É, então eu fazia parte da orquestração, era tecladista, cantava backing junto com eles. Tá. E o Felipe, que fazia o John Lennon, sugeriu eu montar junto com ele um pocket show, Elton John e John Lennon. John Lennon. Daí montamos. Maravilhoso. Elton John Lennon em concert. Imagina, né? Os dois juntos ainda. É, e de lá eu não parei nunca mais. Não parou mais. Nunca mais. Quando você se apresenta, qual é a música que não pode faltar no repertório? São tantas, né? Eu acho que aquela ser... que a galera mais pede, assim. Olha, tem duas. Quais? Tem uma que acredito que seja a predileta do próprio Elton John, e tem outra que é predileta do público brasileiro. Qual? São duas músicas. Tá. Uma é Skyline Pigeon e a outra é Your Song, que é a favorita. Eu ia falar, é a minha favorita, gente. De muita gente. Essa é realmente. Aliás, já que você comentou aí das músicas, vamos tocar mais uma? Por favor. Por gentileza. Pode, Your Song. Maravilhoso. Eu amo. Elton John cover. Maestro. Obrigado. Rogério Martins. It
It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those you can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If I was a sculptor, but then again, no. Makes potions in a traveling shore. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody this is your song. Maybe twice, simple, but now that is done. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is when you're in the world. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is when you're in the world. Aí aparece a imagem, a gente fica chocado com a voz. Sim. Que é muito parecida, impressionante. Muito obrigado. Ah, claro, você agora, parecido com ele, você já era parecido com ele, ou você construiu esse personagem? Sim, esse personagem, com o tempo, nós fomos pesquisando muito e trabalhando o figurino, principalmente o figurino. E assim, muita gente questiona a performance. Tá. A voz, o jeito de tocar, assim, as pessoas acham muito semelhante. Sim. Ah, tá, questiona nesse sentido. Nesse sentido. Realmente bom. É impressionante. Mas isso foi natural. Pelo tempo que eu tô assim, me dedicando a isso e tal, foi natural a proximidade. E a voz, aconteceu uma coisa interessante. O Elton John, mais novo, tinha a voz diferente. E eu, mais novo, tinha a voz diferente. Nós fomos envelhecendo, as vozes foram se encontrando. Olha que maravilha. Olha isso, foram engrossando. Você já teve a oportunidade de estar com ele? Assim, sim, cara, já trabalhei em dois shows aqui no Brasil. Que foi 2011 no Rock in Rio e 2013 no Mineirão, que foi quando reinaugurou o Mineirão. Sim, sim. Foi o show do Elton John na reinauguração. Legal. E você já conversou com ele? Já teve esse contato? Sim, então? Eu estava lá como o sósia dele, oficial, nos shows. Né? E no Mineirão, principalmente, assim, foi o mesmo hotel, mesma equipe, mesma comida, mesmo que tudo. Que maravilhoso, gente. Já aconteceu de alguém te confundir com ele? Já tem historinhas já. Engraçadas? Tem. Assim? Em 2011, durante o Rock in Rio, daí o pessoal lá da produção do Rock in Rio, eles fizeram uma prévia, pegaram não só eu, como mais três sósias que estavam trabalhando juntos, em fazer um roteiro, um passeio turístico para divulgar aquilo, fazer uma divulgação do Rock in Rio. E aí nós fomos em alguns lugares turísticos do Rio e um determinado momento estava acho que na Praia de Ipanema ali, dentro de uma banca de jornal, né, com o jornal aberto assim para fazer o merchan e tal, e tinha uma senhorinha do meu lado. Eu estava na parte de cima assim, mais alto, fingindo que estava lendo, né? E daí veio o diretor, que estava fazendo a filmagem, meu irmão, já tá bom, vamos para outra praia, não sei o quê. Falei, beleza. Esse beleza acabou o sonho da senhorinha. Ela fez assim. Não é o ela estava ali sim, crente. Eu matei o sonho dela. Olha, senhorinha, perdão. Desculpa. A senhora aí. Mas tudo bem. Se a senhora está viva, dela. Que ela era bem idosa. Se a senhora está viva, me perdoe. Oh, coitada. Mas olha, agora a gente vai agradar todos os fãs de Elton John e do Maestro também com mais uma música. Pode ser? Opa, pode. Pode. Posso dar uma agenda de show?
Claro, claro, por favor. Eu vou chamar o meu assessor, o meu empresário, o Ricardo. É. Deixa eu pegar, eu pego com você ele. Pega, ele. Gabi. Pode dar, dá uma licença. Isso, cadê? A gente mostrou o CD também, né? Sumiu. Ia pegar o CD. Cadê o CD? Tá ali. Você pega pra mim, por favor, Mar. Ah, eu não falei do CD. O CD é o lançamento oficial da gravadora Tributo Records. Obrigada. É um CD oficial, saiu há 2 semanas atrás, já havia saído no formato de pendrive, né? Aquele pianinho de 32 GB. E esse CD saiu há 2 semanas pela Tributo Records. É um CD oficial com todas as músicas liberadas pela gravadora do Elton John. Maravilhoso. Vai trabalhar bastante agora em junho, hein, maestro? A gente tem uma agenda cheia. Dia 8 em BH, no Teatro Valurec. E do dia 12, em Santa Bárbara do Oeste, aqui pertinho de São Paulo, viu, verdade, gente? E no dia 15, ele vem aqui para São Paulo, 15 de junho, no Hotel WTC, aqui em São Paulo. Depois tem Campo Grande no dia 16, Guaçuí no Espírito Santo, dia 21. Enfim, agenda super cheia, tem site para acompanhar. Tem, o eltonjohncover.com.br. O mais importante são os Teatro Bradesco. Teatro Bradesco. Ótimo. Então, em agosto tem o Teatro Bradesco em Porto Alegre, em São Paulo, no Rio. Enfim, agenda completa no site. eltonjohncover.com.br, né? Isso aí. Vamos mais uma então? Por favor, vamos curtir, né, mais um pouquinho? Maestro, vocês querem escolher? A gente deixa seu cargo. É melhor nesse caso. É melhor. E qualquer uma do Elton John, vamos combinar. Essa tá perfeito. É uma que assim, o público realmente pede nos shows. Por favor, maestro. Tem um destaque especial. Rogério Martins, muito, muito obrigada. Que presente pra gente. Obrigado, Camila. Um beijo. Foi pra mim. Muito obrigado, Gabi. Valeu, viu? Obrigada.